Olá, todo mundo. Deixa eu arrumar aqui para a gente começar. Olá, tudo bem? Kids, parents. Então, né, enquanto o pessoal vai entrando, né, enquanto o pessoal tá chegando, olá, todo mundo. Eu gostaria de me apresentar. Então, eu sou a Adriana, eu sou a orientadora pedagógica aqui de Londrina. E sou eu que vou estar cuidando aí das crianças durante esse período, né? Então a gente espera que esse período seja o mais breve possível, que todo mundo esteja tomando os cuidados necessários, né? Tenho certeza que vale a pena a gente ficar em casa, tomar bastante cuidado, lavar bastante as mãos para a gente se proteger e proteger as nossas crianças, né? Então eu vou explicar brevemente enquanto o pessoal está entrando. Como que vai funcionar? Então, durante essas 2 semanas, né? Então, eu já tô vendo aqui gente falando oi, muito bem. Então, a gente vai disponibilizar conteúdos. Então, hoje a gente vai começar revisando algumas coisas que eles já viram. Então, vai ter alguns momentos que eu vou pedir para eles digitarem algumas coisas aqui no comentário. Então, se vocês puderem, por favor, checar se todo mundo tá com acesso ao chat, vai ser bem legal. Porque é importante que eles interajam, então eu vou pedir fazer algumas brincadeiras, eles podem digitar aqui, tá? Então, como tem bastante pais nos assistindo, então a gente vai, para vocês entenderem também o que eles precisam fazer, a gente vai misturar um pouquinho de inglês e português, tá? Então, para que eles consigam, né, para que vocês consigam entender e ajudar as crianças quando eles tiverem que clicar não, né? Digitar alguma coisa, o que que eles precisam escrever, tá bom? Então tá todo mundo me ouvindo legal? Tá todo mundo aí? Eu vi que tem 2 pessoas aqui no chat, a Rê mandando oi para todo mundo. Então sejam bem-vindos. O Gu também tá assistindo. Então eu vou ir pedindo para vocês colocando os nomes para escrever algumas coisas, tá? Então, assim, como a gente está cuidando de bastante gente, que a gente fez essa junção das 3 escolas, né? Da escola aqui de Londrina, das escolas de Prudente de Machado também, na verdade, 4. Eu não vou conseguir ver e conversar com todo mundo, ver o comentário com todo mundo, mas como fica salvo, eu consigo ter essa ideia, tá bom? Então, todo mundo me ouvindo bem? Carla, tudo bem? Gustavo de Prudente. Então, se vocês puderem também mandar um oizinho, falar se é quem é de Londrina, quem é de Prudente, só para a gente conseguir saber. Os de Londrina eu conheço, para os de Prudente, muito prazer. O Wagner também está aqui, então sejam muito bem-vindos. Então, acho que a gente já pode começar. Então, aqui eu vou dividir a tela, né? Com os slides que a gente vai usar, tá? Então sejam muito bem-vindos nesse momento que a gente vai começar. Bom, e a gente vai começar então revisando algumas coisinhas, ok? A Isabela tá dando oi, a Gi tá dando oi. Muito bem. So, first of all, I want to know what's your name? And how old are you? So my name is Adriana and I am 31 years old. Okay? So write your name and your age here. Okay? Ah, deixa eu aumentar aqui. Melhorou o som? Tá conseguindo me ouvir melhor? Alguém falou que tava baixinho. Deu para ouvir melhor? Então tá, então, okay, so kids, I would like you to write your names, okay? So answer my question. What's your name and how old are you? Okay? Complete sentence. Então, vou pedir para vocês digitarem aí a resposta completa para essas 2 perguntas. What's your name and how old are you? Okay? And you can write the city, for example. My name is Adriana. I'm 30. I'm from Londrina.
What about you? Tell me, I want to know. Acho que melhorou, o microfone estava um pouquinho mais baixo. Okay, so what's your name? And how old are you? So I have Leonan. Nice to meet you. So, write down here. Edu, Laura. Very good. Vocês estão digitando aí. Bom, so, now that you know my name and my age, I want to know if you have a good memory. Do you have a good memory? So, here we have a word hunt, and you have to find three family members and write on the chat, okay? Three family members, all right? I will give you I will wait 3 minutes, okay? For you to find here on our word hunt three family members, okay? I'll give you 3 minutes. 3 minutinhos para vocês acharem e escreverem nos comentários, ok? Three family members. Let's see who finds them first. Ok? Three family members. Vamos ver quem que vai achar primeiro. Vou esperar aqui os 3 minutinhos do tempo para vocês. Ok. What else? Vocês podem escrever os três no mesmo comentário se quiser, tá? Que daí fica mais fácil para eu monitorar as respostas depois de vocês. Ok. One more minute. Muito bem, vocês estão arrasando. You are very good, guys. Very good. Okay, one more minute. Tô contando o tempo aqui do lado, vocês não estão vendo, mas eu tô cronometrando o tempo aqui para vocês verem. Okay, very good. You're very good. You have a very good memory, guys. Congratulations! Conseguiram achar? Depois vocês me falam se estava muito fácil, estava muito difícil. Que na próxima eu faço um challenge um pouquinho mais complicadinho para vocês, ok? Alright, so now that just to remember the family members, so here we have a big family. Ok? Então, I will say and you repeat there, ok? Então, eu vou falar aqui os family members e vocês repeat there, ok? So, here, this is the mother, ok? So, this is the mother. This is the father or mom and daddy, ok? Mom, dad. Mother, father. This is the grandpa, okay? Grandpa or grandfather. Here we have these are ants. Ants, okay? So they are Marge's sister, okay? Here we have the sister, okay? Another sister and the brother. Okay? Remember these families? Yes? Okay, here we have another family. Okay? So here we have mother. So repeat there. Repete aí, gente. Mother, father, brother, sister, and brother.
Okay? Remember the family members? Yes? Good. And we have one. Do you know this family? Yes? No? Deixa um joinha aí se você lembra. So, here we have the father, mother, son. Here we have the uncle, aunt, and cousins. Remember? Uncle, aunt, and cousins. Yes? Do you remember? So, here we have another family. Okay? Okay with that? Remember all the family members? Good. Okay, so, how is your family? I want to know about your family. So, my family is not big. I don't have a big family. It's my mother, my sister, my brother, and my father, okay? And me. 5 people, okay? And you, do you have a big or a small family? Right there. Escreve aí. It's a big or a small family? Cousin, yes. So, I want to know about your family members, okay? So, I will ask you this question here. Remember this question? How many brothers or sister do you have? So, I have 1 brother and 1 sister. Okay? This is my family. Big family. So, and you, how many brothers or sisters do you have? Escreve aqui no chat. Mas I want the complete sentence. So, I have, change the number. Okay? So, how many brothers or sisters do you have? I have 1 brother and 1 sister. And you? Vou esperar aí um pouquinho para vocês responderem. Okay? Lot of big families here. Small, 1 brother, small, okay? And I want to know how many cousins do you have? How many cousins do you have? So, I have around 15 cousins in my family. Maybe more. Eu acho que até um pouquinho mais, viu, gente? But I have 15 cousins. And you? How many cousins do you have? Complete sentence, okay? Write down there the complete sentence. How many cousins do you have? If you don't remember cousin, you can ask, okay? 1 brother, 1 brother, 1 brother, 1 brother. No brothers? All right. And now I want to know how many uncles do you have? Remember uncles? So, how many uncles do you have? I have 5 uncles. And you, how many uncles do you have? Your father's brother or your mother's brother? How many uncles do you have? I'll give you like 30 seconds, sorry, to answer. How many uncles do you have? Tell me. More than 30 cousins. Ah, it's a very, very big family. 2 cousins, some cousins. Okay. What about uncles? How many uncles do you have? Okay. And now, how many aunts do you have? Okay, how many aunts do you have? I have 8 aunts. Okay, your mother's sister or your father's sister.
Okay? So, how many aunts do you have? 15 cousins. Oh my God, you have a lot of big families. Okay, so tell me now, how many aunts do you have? 7 uncles, 5 uncles, 6. So, a gente tá aí na média, né? Todo mundo das famílias. Não é muito, muito grande, mas também não é muito pequena. All right. Vocês têm bastante. Okay, so you are very good with the family members and with the numbers. You have a very good memory. And now I want to know if you remember the alphabet. Do you remember the alphabet? Yes? No? Maybe? Okay, I will spell some names for you, ok? Eu vou soletrar alguns nomes para vocês. Quais nomes? Os nomes da minha family, ok? Das pessoas da minha família. E aí, vocês vão ter que escrever aqui nos comentários as letras que eu estou falando. E aí, a gente vai ver, depois eu vou mostrar para vocês se tá certo ou se não está certo, ok? For example, my name is A-D-R-I-A-N-A, Adriana, ok? A-D-R-I-A-N-A, ok? So, I will tell you the name of my mother, my father, my sister, and my brother, okay? And you have to spell it, to write, okay? Então, eu vou dizer os nomes, vocês vão seguindo aí e escrevendo, colocando as letras, okay? Let's see. So, my mother's name is R-O-S-E, okay? R-O-S-E. One more time. R-O-S-E. Got it? Yes? Okay. So, my father's name is M-I-L-T-O-N. M-I-L-T-O-N. One more time. M-I-L-T-O. Okay? Yes? You are very good with the spelling. All right. My sister's name is N-A-T-A-L-I-A. N-A-T-A-L-I-A. Okay? One more time. N-A-T A-L-I-A. Okay? And the last one, my brother's name is L-E-A-N-D-R-O. Okay? L-E-A M-D-R-O. Okay, one more time, last time. It's L-E-A-N-D-R-O. Okay? I can see that you are getting it right.
Very good. Okay. No, it's not Mario. Okay. So, very good. You are good with things. All right. Very good. So, I'm gonna show you now. Oops. Yay. So, my name is Adriana. Adriana. My mom's name is Rose, Rosie. My father's name is Milton, Milton. My sister's name, Natalia. Natalia. And my brother's name, Leandro, Leandro. Very good. Okay, so guys, just to not have any other questions, para não ter mais nenhuma dúvida sobre alphabet, que eu vi que ainda teve umas confusõezinhas with the vowels, right? Então agora a gente vai, we will watch a short video. Então é uma musiquinha, é um rapzinho. Então a gente vai ver esse videozinho juntos. Tá? Então, da primeira vez, a gente vai ouvir e depois ele vai pedir para ir repetindo conforme for passando as letras, tá? E aí a gente vai repetindo junto. Combinado? Ok? Então é um videozinho curto, a gente vai ouvir e a gente vai repetindo, ok? Ops, sorry. Vocês vão repetindo comigo aí, tá? So, just listen. ABCDEFGHIJKLMNOPQRSTUVWXYZ. ABCDEFGHIJKLMNOPQRSTUVWXYZ. After three letters. A B C A B C D E F D E F G H I G H I J K L J K L M N O M N O B Q R B Q R S T U S T U V W X Y Z V W X Y Z. Four letters now. A B C D A B C D E F G H E F G H I J K L I J K L O E M N O P Q R S T Q R S T U V W U V W X Y Z X Y Z. Seven. A B C D E F G A B C D E F G H I J K L M N H-I-J-K-L-M-N O-P-Q-R-S-T-U O-P-Q-R-S-T-U V-W-X-Y-Z V-W-X-Y-Z Half A-B-C-D-E-F-G-H-I-J-K-L-M-N-O A-B-C-D-E-F-G-H-I-J-K-L-M-N-O P-Q-R-S-T-U-V-W-X-Y-Z PQRSTUVWXYZ. Vocês estão repetindo aí comigo, né, gente? Vocês me deixam cantando aqui sozinho. Everything now, ok? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Respira, mais rápido agora. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay, it's a lot of things, right? Everybody sang with me? Todo mundo cantou aqui comigo? Sim? Então agora eu quero sugerir uma brincadeirinha. So now we are going to say the alphabet from Z to A, okay? Not from A to Z, but from Z to A, okay? Come with me. So, Z, Y, X, W, V, U, T, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, J, I, H, G, F, E, D, C, B, A. Okay? One more time, just to make sure. A little bit faster. Z, Y, X, W, V, U, T, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, J, I, H, G, F, E, D, C, B, A. Okay with the alphabet? So, guys, just pay attention when we say M, N, M, N, okay? So, M, fecha a boca. N, não preciso fechar a boca, tá? M, N. And the vowels. So, A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Okay? Questions? Any doubts? No? So, se vocês quiserem, a gente pode deixar os slides aqui também no vídeo, mas eu posso mandar esse vídeo para vocês. Vocês podem cantar, treinar em casa, fazer uma disputa aí com os parents de vocês para fazer um spelling game, ok? Can we move on? So, here we have the alphabet, ok? Yes? Alright. Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês podem deixar a dúvida aqui também, tá bom? Alright, so, guys, I have a question for you. Do you have a collection? Do you collect anything? Something? Anything? Yes? What do you collect? Tell me. O que vocês colecionam? Vocês têm alguma coleção? Não? Pera aí que eu vou pegar a minha coleção para mostrar para vocês. Just a second. Tadam! So, I collect. Do you know what I have here? I collect. Não sei se vocês conseguem ver. Coins. And I have coins from different places. So, for example, this coin. Can you see the coin? Feeling like a blogger. This coin is from Argentina. It's an international one. I also have this one. Can you see? And then I have this one. It's an international one. This is a coin from England. You know, it's from England, £1. I also have this coin here. Can you see? So, this is an euro. This one is from Spain. It's a Spanish coin. I also have this one. Can you see the coin?
This one is from Swiss. When I traveled, it's from Swiss. And this one right here, this one is from Malta. It's a Maltese coin. So a lot of coins. This one also, it's in euro. It's also from Malta. And I also have no Brazilian coins. Oh no, I'm kidding. No, this is not. It's very similar to Brazilian coin, right? But it's, this one is from Malta as well. And I have one from Japan, but it's not here. Okay, so I have lots of collections here. Fans, dolls, shelves, lots of nice collections. Let me put my collection here. Deixa eu guardar a minha aqui. Alright, so let's see if you remember these ones. Just a second. Let's go with me here. Okay, we are going to talk about collections, right? So, I'm going to show you the collection, okay? And I want you to repeat, okay? So, you are going to repeat the collections with me, okay? All right? So, here we have stamps, okay? Are you with me? Can you see me? Yes? So, here we have stamps, okay? Here we have, okay, everybody, repeat with me. Stamps, okay? Stamps. All right. This one is coins. My collection, okay? Coins. Are you repeating with me? Coins, okay? This one, do you know this one? This one we have rocks. Okay, so let's repeat with me, rocks, okay, rocks. Here we have, do you know what is this? Here we have games, okay, some people collect games, okay. Here we have storybooks, okay, storybooks. Here we have insects. Some people, they collect insects, okay? Then we have jerseys. Do you collect jerseys? Yes, do you have many jerseys? Some people collect teddy bears. Teddy bears, okay? Leaves. Okay, leaves, badges, okay, dolls, okay, bottoms. License plates, okay? License plates. And action figures, okay? Action figures. Okay? Do you remember everything? Yes? Do you remember all these collections? Yes? A little bit. Okay, so
out of order now. So, what's this? Write on the chat, okay? So, these are bottoms. What's this? Do you remember? Write on the chat. Did you write? Yes? So, we have rocks. Okay? Rocks. And this, what's this? Write on the chart, on the chat. Write it down. What is this? Okay, did you write? Yes? Teddy bears. They are teddy bears. Okay. And this, what's this? Write it down. What is this? Did you write? Yes? Okay, what's this? Games. Games. Very good. All right. And this. What's this? Write it down. Let's see if you remember. What's this? Okay. Very good. License plates. License plates. All right. Oops. Okay. And this one. What's this? Do you remember? Write it down. Okay. Did you write? Yes. Stamps. Very good. Stamps. You're rocking this. You're very good, guys. And this, what's this? Which collection is this? Writing down. Let me see if you're gonna get it. Let me see. Very good. Dolls. All right. Dolls. Very good. Oops. And this one. What's this? Did you write? Yes? Can I check? Great! Leaves! Leaves! Some people collect leaves. Can you believe that? All right. And this, what's this? Like my collection. Let's see if you remember. Let's see. Did you write? Great! Coins! All right. Coins. Okay, great. And this. Do you remember what's this? Yes? Let me see. All right, you have a very good memory for sure. Storybooks. Great. Storybooks. Very good. Storybooks. And these, boys or girls, do you have a collection like this? Do you like these things or you have only one jersey from your team? Jersey, all right. Tell me here, do you have just a jersey from your team or other teams as well, like Brazil or any other Barcelona that you may like? And this one, do you remember this? I had a lot of this when I was a kid. On my backpack, you know? Do you remember this one? I had a lot of badges. Lots of badges. I still have some, yes. All right, what about this one? Do you have this one? Yes, could you have a collection like this? I couldn't. I can't collect insects. Insects. All right. Okay. And the last one. What is this? I like this. I don't have a collection, but I like these things a lot. I think Mike has a collection like this. And these ones, action figures. Action figures. Yes, my brother had, and I played with that. All right? Everything good with these collections? Yes? Yes? So, guys, this vocabulary, esse vocabulário todo que a gente está trabalhando agora, ele está
lá na página 26 e 27 do Students Book, ok? Tem lá uma atividade de match para vocês fazerem. Acredito que vocês já fizeram, é só pra gente revisar. Bem rapidinho. E agora, bem rapidinho, vão falando aí que depois eu vou perguntar pros pais de vocês se vocês falaram. Então vamos lá. Badges, license plates, leaves, coins, insects, storybooks, teddy bears, action figures, buttons, games, dolls, jerseys, rocks, stamps. Ok? Very good. All right. Ok. Muito bem, vocês arrasaram. Vocês são muito bons, vocês têm uma memória muito boa. Fico muito feliz de saber que vocês estão prestando bastante atenção nas aulas, porque isso é muito importante. Não é mesmo? Muito bem. Ok. So, you told me that you collect coins, you collect pens, dolls, shells, right? Lots of collections, common collections here in Brazil. I also collect lipsticks, batons. Eu tenho uns 30 batons, mais ou menos, de cores diferentes. But do you know what people collect around the world? Do you know? What people collect around the world? Do you remember? O que as pessoas colecionam ao redor do mundo? Quem lembra? Vocês lembram desses países, desses continentes, na verdade, né? Yes? Tem gente perguntando se vai usar o book, né? Então, assim, tem algumas coisinhas que eu tô revisando, algumas coisas que vocês já estudaram em sala. Vou passar algumas tarefinhas, sim. Mas quem não tiver o book, não tem problema. A gente tá mandando a referência das páginas para vocês nos grupos. E aí vocês podem fazer num caderno, mandar uma fotinho, tá? Não se preocupem com isso, pode ficar tranquilos, ok? Alright, so here I have some curiosities for you guys. So, did you know that in Australia, people collect boomerang? Did you know that? Vocês sabiam disso? Boomerangs. Do you play with boomerangs? Vocês ainda brincam de boomerang? Do you know what is that? That you like throw and it comes back? Yes, do you play with that? So, in Australia, people collect boomerang. Okay, so let's repeat. Boomerang. Boomerang. Okay? Estão repetindo aí em casa, né, gente? Não deixa eu aqui repetindo sozinha, não. In Russia, people collect babushka dolls. Do you know that it's like a small, like a very tiny doll, then you put inside a bigger doll, and inside a bigger doll, inside a bigger doll, inside a bigger doll. Então, são várias dolls, e você vai colocando uma dentro do outro, e depois você tira uma da outra. Então, in Russia, people collect babushka dolls, you know? In Japan, people collect hashis. Do you know how to eat with hashis? Oh, someone has, Manu has a friend from Africa. No, it's not Manu, sorry. Vivi has a girl from, knows a girl from Africa. That's nice. So, people from Japan collect hashis. Do you know? I don't know how to eat with hashi at all. In Canada, people collect maple leaves. Do you believe that? So, in Canada, people collect maple leaves. Maple leaves. You know? That is symbol of star. So they have different colors and different things. Okay? So people collect maple leaves. Okay? Collect my what?
Your sister collects hashish. That's very cool. All right. Okay. In South Africa, e alguém falou que tem uma, que conhece uma menina do South Africa. You can ask her. So, they collect wire toys. Do you know, this is wire. Vocês estão conseguindo ver? Isso, é a folhinha. Vocês já viram maple syrup? Que é... It looks like a honey, parece um melzinho e tem uma folha. Canadian leaf, it's a maple. Because it's feito de maple. But it's a fruit, I guess. Okay, so here in South Africa, we have people collect wire toys. You know? Do you have a wire toy? A wire car or a wire plane, a wire doll? Do you have one? Yes? In Italy, people collect wooden toys. Wooden toys. Yes. So, in Italy, people collect wooden toys. Do you have a wooden toy? Yes. No. Do you remember Pinocchio? The boy made from wooden, who lies and have a big nose. So, he's made of wooden, okay? Wooden toys, all right? And in England, people collect stuffed dolls. Stuffed dolls. Do you know what is a stuffed doll? Aquelas bonequinhas de pano, que tem algodãozinho, essas coisas dentro. So they are stuffed dolls, you know? So, in England, people collect stuffed dolls, okay? All right, so let's recap. So, in Australia, people collect boomerang, okay? In Russia, people collect babushka dolls, right? In Japan, people collect hashish. Right? In Canada, people collect maple leaves. Maple leaves. In South Africa, people collect wire toys. Wire toys. Okay? So repeat with me. Wire toys. In Italy, people collect wooden toys. Wooden toys. Okay? And in England, people collect stuffed dolls. Stuffed dolls. Okay? So you have Matheus. Slime. You collect slimes. Who else collects slimes? I know that you like slimes a lot, right, guys? So you collect slimes. Álcool gel, paper squish, scrunchies, brush, pen. Very good, lots of things. All right, so now you remember all the toys and all the collections and all the countries? Yes? Do you remember? Yes? All right, so now we are going to play a game again with flashcards, okay? All right, so let's see if you really have a good memory, okay? So first, I'm going to show you the country and the collection, okay? So, you say, do you remember the name of this country? Which country is this? Write it down in the comments. I'm going to wait. Eu vou esperar. Vamos ver se vocês lembram o nome dos countries first, okay? So, this first country here. Which country is this? Okay, do you remember?
Yes? No? Maybe? Okay, it is Australia. I collect United States money. Collect money is good. It is. All right, so here we have Australia. And people in Australia collect boomerang. Okay? Boomerang. Remember that. Okay, here we have, which country is this? Russia. Yes. So write the country, Russia. And in Russia, people collect babushka dolls. Babushka dolls. Ok? So, gente, desculpa meu gato miando, tá? Ignora o gatinho. Babushka dolls. Ok. In South Africa. So, here we have, which country is this? South Africa, and there people collect wire toys, okay? Wire toys. What country is this? This is an easy one, right? Which country is this? Yay, Japan. And people collect Frida. People collect hashis. Yes, very good. People collect hashis in Japan. Which country is this? Do you remember? Write it down. Write it down. Which country is this? All right, Canada. And what people collect in Canada? Maple leaves, yes, people collect maple leaves. Which country is this? It's a very beautiful country and it's very sad what is happening, right? And what people collect in Italy? Italy, what people collect? Wooden toys, very good. People collect wooden toys. And which country is this? Do you remember? Write it down. Let me see if you remember the country. England. Very good. And they collect stuffed dolls. Very good. Okay, so we are going to do repetition again, okay? So, but faster. Australia. Boomerang. Russia. Babushka dolls. South Africa. Wire toys. Japan. Hashis. Canada. Maple leaves. Italy. Wooden toys. England. Stuffed dolls. Okay? Ai, sorry, eu sei que meu gato tava miando, estragou o negócio, vocês parem de miar. Ok? Good, so now I'm going to shuffle, vou misturar, ok? I'm going to show you the countries, vocês vão ver os countries, and you have to write, vocês vão ter que escrever a collection, ok? Eu vou mostrar o country e vocês vão escrever a collection. Okay? Yes? Are you ready? Okay? É sim, Lucas. Eu vi que você tá perguntando. É sim. É do Magic Links One, que é esse horário. E segunda-feira vai ser o mesmo horário na segunda que vem, tá bom? Okay. Are you ready? Good. So, in what country is this? England. What people collect? Write it down. Okay. In Canada. What do people collect in Canada? What
people collect in Canada? Australian. What do people collect in Australia? What do people collect in Australia? South Africa. What do people collect in South Africa? Okay? Italy. What do people collect in Italy? Write it down. Russia. What do people collect in Russia? What do people collect in Russia? Japan. What do people collect in Japan? Okay? Okay, so let's check. Let's see if you did it right. So, England, stuffed dolls. Canada, maple leaves. Australia, boomerang. Good. South Africa, wire toys. Italy, wooden toys. Russia, babushka dolls. And Japan, hashis. Ok? Quantos vocês acertaram? Escreve aí pra mim. Quantos que vocês acertaram? Mas de verdade, não pode mentir. Escreve o número, que eu não consigo controlar todo mundo, que é bastante gente. Frida. Ok? Good. Alright, so now we are going to do the opposite. Agora a gente vai fazer ao contrário. Ok? Eu vou mostrar para vocês as collections e vocês vão me falar qual é o country, ok? E daqui a pouquinho vocês vão entender por que, que é importante saber o country, os countries também. A little bit of geography here, ok? Good. Who collects stuffed dolls? Write down the country now, ok? You have to write the country. Who collects stuffed dolls, ok? Babushka dolls. Who collects babushka doll? Which country? Write the country. Okay? Oh, you got a lot of right. Okay? The country now. Babushka dolls. Maple leaves. Who collects maple leaves? Which country? Maple leaves. Which countries collect... Which country, sorry, collects maple leaves? Okay? Oh, sorry. Wooden toys. Which country collects wooden toys? Write down the country. Okay? Hashis. Which countries collect hashis? Which ones collect hashis? Okay. Wire toys. Wire toys. So, which country collects wire toys? Write it down. And boomerang. Which country collects boomerang? What is the country? Who collects that? Okay? Are you ready to check? Let's see if you did it right. Yes? Okay. Stuffed dolls. England. England. Babushka dolls. This is very easy, right? Russia. Maple leaves. Who collects maple leaves? Canada. Wooden toys. Italy. Very good. Hashis.
Japan. Yes. Wire toys. South Africa. And boomerangs. Italy. Sorry. Okay, so tell me, guys, how many did you get right? How many did you get right? Could you get all of them? Yes? No? Tell me. Write down, how many did you get right? Okay? And last time, just to wrap it up, Italy, wooden toys. South Africa, wire toys. Japan, hashis. England, stuffed dolls. Russia, babushka dolls. Australia, boomerang. Canada, maple leaves. Okay? How many did you get right? Some, a lot, many, not that much. Okay? All right. So, guys, we saw a lot of things, right? Então, gente, só para explicar, né? Então, a gente divulgou e conversou com vocês para a gente fazer uma hora e meia de live nessa semana e na semana que vem. Mas, como é a nossa estreia, né? Porque a gente está estreando, então é uma ferramenta nova, né? É algo novo que a gente está testando, é um modelo de aula, né, diferente. Então, a gente está buscando fazer com o máximo de interação possível com vocês. Por isso que é bem importante. Olha, teve gente que acertou todas. Muito bem, parabéns. Então, é muito importante a gente manter esse contato e essa interação, brincar um pouquinho com vocês. Espero que vocês tenham se divertido bastante também, né? Então, eu vi que teve gente perguntando sobre as aulas e como ia funcionar. As nossas aulas presenciais, elas estão suspensas. Então, nesta semana, até pelo menos dia 31 de março, as escolas estarão fechadas. Então, não tem ninguém lá na escola. Nós estamos trabalhando em modelo home office, então a parte administrativa está funcionando. Se vocês precisarem de qualquer coisa... Ai, obrigada, Matheus! Se vocês precisarem de alguma coisa, vocês podem mandar mensagem para o pessoal da administração, tá? No WhatsApp da escola, que a gente está respondendo. O suporte pedagógico, né? Eu e o Mike, a Renata e o Wagner, nós estamos também no sentido de fazendo home office. Então, é claro, eu e o Mike, né? Que é o OP de Prudente, nós estamos ministrando as lives, então a gente está fazendo aí uma média de 4 lives por dia, né? Então, se a gente demorar um pouquinho para responder, mas se tiver qualquer dúvida no sentido de pedagógico, vocês podem mandar mensagem também, tanto nos grupos da sala, quanto para a gente, que a gente está trabalhando, respondendo para que vocês, né, tenham todo esse auxílio, tá? E aí, vamos falar agora de coisa boa? Então, vamos falar de homework. Eu sei que ainda tem aluno que acabou, que os livros chegaram, mas como nessa semana teve muito aluno que não foi para a escola, por isso que no grupo do WhatsApp a gente mandou as páginas, né, para vocês, para que vocês possam fazer tarefa, ok? Então, aqui eu vou explicar as tarefinhas que vocês vão fazer, ok? During this week. Eu sei que bastante coisa vocês já fizeram, porque as aulas estão começando, mas eu peguei algumas coisas que talvez vocês possam, talvez não ter feito. Então, na página 17, que é esta daqui, a gente mandou para vocês, claro que vocês não vão conseguir ver direito a página do livro, né? Mas aqui a gente tem, na página 17, então, match the columns. We have two columns, então a gente tem duas colunas, uma com perguntas, outras com respostas, you are going to match, ok? Então, vocês vão só ligar. Me avise quem for tirar o print para eu parar aqui e fazer uma pose bonita. Brincadeira. You have to match the questions with the answer. For example, where are you from? Então,
Então, a gente tem uma lista de respostas. I'm from Paris, France. Então, eu vou colocar o number one aqui no Paris, France. Ok? Two. Sue is asking Joe some questions. Complete their dialogue. Então, aqui a gente tem o dialogue, Sue and Joe. Então, é só completar. Então, isso aqui a gente tem. Hello, my name is Joe. Para você responder, my name is, o que, que a pessoa te perguntou? What was the question? You just have to write the questions, ok? Então, vocês vão usar as mesmas questions que estão aqui, ok? Do ladinho. Então, a gente vai completar aqui, alright? Que tem relação ao que a gente falou hoje. E aqui também, ó. Now, Sue wants to interview you. Então, aqui, a Sue está conversando com o Joe. Here, a Sue vai conversar com vocês, ok? Então, aqui, ó. Hello, what's your name? Você vai responder as perguntinhas da Sue with your personal information. So, hello, what's your name? My name is Adriana, ok? Got it? E também, para a gente treinar o que a gente estava falando hoje, a gente falou de collections. Here we have a crossword puzzle, ok? Ó, aqui essas duas que eu falei são páginas 17 e 18, mas está lá no grupo da sala. Página 20, que tem uma crossword puzzle, e as dicas estão aqui. Então, aqui a gente tem, deixa eu abrir assim, down and across. Down são as tirinhas que estão assim, and across que estão assim, tá bom? Aí vocês vão usar as dicas aqui, ó. Então, tem as fotinhos das collections. É só colocar aqui as fotinhas das collections, ok? E por último, lá da página 26, a gente vai trabalhar com essas outras páginas, fiquem tranquilos, tá? Então, só para ilustrar um pouquinho do que a gente falou hoje, aqui, here we have the name of the countries. Então, aqui, ó. Unscramble the words to find out the names of the countries. Então, a gente tem os nomes aqui embaralhados. Vocês vão escrever o nomezinho dos países aqui na frente, tá? Se alguém tiver alguma dúvida de como fizer a tarefa, principalmente os alunos que ainda estão sem material, manda uma mensagem lá no WhatsApp do grupo ou me chama no privado que a gente conversa para resolver, tá? Então, lembrando que a nossa previsão de suspensões das aulas é até o dia 4 de abril. Então, durante essa semana e semana que vem, a gente vai fazer as lives, tá? Então, assim, os alunos não irão até a escola, vocês não terão aulas presenciais, vocês terão as lives, então, hoje e segunda-feira que vem. Também espero vocês aqui às 14h, pra gente continuar esse nosso bate-papo gostoso. Vou mandar um oi pro meu gato. Gente, é uma coisa, esses gatos, eu tenho dois gatinhos, né? Eles são super de boas, mas hoje tá carente. Entendeu? Porque eu tô trabalhando de casa, aí eles estão carentes. Mas voltando. Então, na segunda-feira a gente vai ter mais uma live. Lembrando que as lives, elas não substituem as aulas presenciais, tá? Então, assim que tudo isso normalizar, assim que a gente estiver fora de risco, esperamos que logo, por isso que a gente tá tomando todo esse cuidado, a gente vai repor essas aulas presencialmente, tá? Então, vocês vão ter aula com o teacher, com toda a interação, vão ficar lá conversando, fazendo bastante pair work, mas é legal de vocês participarem da live, porque a gente já está preparando vocês para as aulas, porque daí na aula a gente consegue ter ainda um monte de pair work. Matheus, eu sou de Londrina, quando você quiser vir aqui visitar a gente, vai ficar vai ser muito bem-vindo, tá bom? Gente, eu agradeço imensamente a participação de todos. Se vocês tiverem qualquer dúvida, vocês podem chamar a gente. Nosso WhatsApp está funcionando, tá? Então, eu espero vocês aqui 14h da semana que vem para a gente continuar esse nosso bate-papo. Então, façam as tarefas, isso é muito importante para a gente continuar mantendo esse contato, tá bom? Muito obrigado por vocês terem participado. Né? Tem gente aqui perguntando alguma coisa, deixa eu ver aqui antes de eu... Oi, Isa! Um beijo!
Tem gente perguntando por que tá de prudente. É, vou explicar rapidinho, tá? Então, o que, que a gente decidiu? Como são muitos grupos e muitas turmas, eu e o Marco, a gente se dividiu. Então, a gente dividiu os níveis. E aí, a gente juntou a galera de Prudente, a galera de Londrina e a galera de Machado na mesma live. Então, é legal aqui nos comentários, ó, que vocês conseguem aí se interagir, já vai conversando com as outras pessoas. Tá bom? Então, um beijo, gente. Tô me sentindo muito blogueira. Vejo vocês todos na segunda-feira da semana que vem. E qualquer coisa, vocês mandem mensagem pra gente. Tá bom? Foi um prazer estar aqui com vocês. Tchauzinho! Vocês são lindos.